uma gratidão estar aqui convosco, nesta grande união da família 121. O mundo é dos loucos. E os loucos somos nós. Os loucos são os que sonham alto. Os loucos são os que vão vencer. Não posso deixar de partilhar a experiência emocionante que acabei de ter. E já agora, a vontade é enorme de repetir esta subida e descida do arame, sempre sem rede. Tudo isto faz-me lembrar a minha entrada nos negócios. Quando comprava 50, 60 máquinas, a pressão que tinha para as vender, porque tinha 30 dias para as pagar. E mais tarde, quando comprava 190, 220 carros e tinha que os vender, porque tinha 30 dias para os pagar. Mas tenho na memória, todos os dias refletia como trabalho bem no arame. E tu trabalhas bem em cima do arame? E tu trabalhas bem em cima do arame? É incrível. Como todos nós, também somos trapezistas. Fico maravilhado ao vê-los trabalhar sem rede. E quando estava no princípio da minha vida, aquilo que me lembrava todos os dias à noite, quando levava a cara ao espelho, é que estava sempre em cima do arame. E hoje revolucionei aqui a produção. Eu quero ir lá acima do arame, porque eu trabalho em cima do arame. Não preciso de rede. Já viram como tudo isto está ligado? A nossa atividade e ao nosso dia-a-dia? Tenho a certeza que quando acordem de manhã e vão enfrentar os vossos desafios, é sempre sem rede. E não estão à espera de uma almofada debaixo dos pés. Mesmo que os avisem os riscos que vão enfrentar. Agora conto um segredo. Eu, na realidade, tenho uma almofada, mas que é invisível. É a minha reputação. É a relação de confiança que eu construo todos os dias. Por isso, criam a vossa almofada invisível e usa para conseguires andar no arame como eu andei, como eu ando. Para além disso, lembra-te sempre que não estás sozinho. Nunca estás sozinho. Cada um de vós faz parte desta grande família que é 121. É a força de uma organização. Todos nós somos um. Todos nós somos fortes. Nós lutamos. Nós enfrentamos. Nós desafiamos. Nós vamos chegar mais longe. Porque todos nós, somos um. Adoramos o sabor da vitória. Adoramos sentir o vento passar. Adoramos quem se apaixona. Coração sem medo.